aqui para esse espaço nesse final de semana essa linha do tempo que foi construída em um momento anterior e resgatando esse processo histórico que mostra toda a história do Brasil até chegar no momento atual, propondo que a direção construísse agora um documento denominado Carta de Liberdade Sindical do Sindi Saúde. A metodologia para a construção desse documento é inspirado em algumas experiências de construção de protocolos comunitários. Isso consiste em ouvir a própria comunidade para que ela afirme qual que é o direito em disputa no processo histórico. A liberdade sindical, na verdade, é um direito em disputa, que é um cabo de guerra, onde o patrão, no caso o Estado, puxa de um lado e nós, trabalhadores, aqui representado pelo Sindi Saúde, puxamos de outro. A formulação dessa carta vai formar critérios, né, para que o nosso trabalho possa se intensificar de uma maneira mais humana, né, que nós possamos alcançar mais servidores, que nós possamos ter acesso aos locais de trabalho, que nós possamos desenvolver o trabalho sindical de uma forma mais tranquila e mais adequada. Todo o processo de construção, né, dessa Carta de Liberdade Sindical está pautada por compreender que o direito à liberdade sindical é um direito humano fundamental. É um direito que é uma condição para o exercício de outros direitos. Né? Se o sindicato não tem autonomia para se organizar, se ele não consegue atuar politicamente, ele não consegue garantir que todos os outros direitos dos trabalhadores sejam efetivados. Eu acho que a gente está num momento de uma ameaça de retrocessos, né? Então, cada vez mais, fortalecer o afinamento político interno da direção do sindicato, né, e dos demais trabalhadores na saúde pública do Paraná é necessário para que a gente se coloque como agente político externo também.